Olá, seja bem-vindo aqui no nosso canal. Eu sou Eliane e este é o canal do Fazendo Arte Ateliê. No vídeo de hoje eu vou fazer um gatinho para um enxovalzinho de bebê. Mas antes eu vou fazer uma leitura de um versículo para você. E o versículo de hoje está em Provérbios capítulo 15 e é o versículo 16. Mais vale o pouco no temor do Senhor do que grandes tesouros com inquietação. Olha aí que coisa mais fofa o gatinho que eu vou pintar. Navegando pela internet, eu descobri esse gatinho. E quando meu neto estava para nascer, eu pintei ele numa fraldinha para ele. E agora eu vou pintar ele aqui num joguinho de lençol. Eu estou aqui com o tecido da fronha. Eu vou pintar na fronha e depois a gente faz a mesma pintura no lençol. E esse gatinho aqui é o que eu já risquei aqui na fronha. Ó, talvez não dê nem para você enxergar, porque eu não gosto de riscar muito forte, porque depois na hora de pintar vai ficar muito marcado. Eu peguei o desenho, coloquei ele aqui em cima do tecido, peguei o papel carbono, coloquei por baixo, com a parte escura do carbono para baixo, e fui passando a caneta por cima do desenho e decalquei o desenho aqui em cima. Então, quando a gente quer que ele fique muito forte, a gente aperta a caneta. Quando a gente quer que ele fique mais fraco, é só não apertar muito. Vê se dá para você enxergar alguma coisa aí. Bom, é só vai me seguindo para você entender como que eu fiz. Eu peguei uma tábua que já está com cola permanente e essa tábua, olha só, você está vendo a tábua assim com um monte de marca de tinta, mas essa tinta não sai no tecido que a gente vai pintar. Ela está agarrada aqui, ela já foi lavada e não sai. Só que quando eu vou pintar uma peça de bebê, por ser mais delicada, eu gosto de colocar um tecido por baixo, de preferência um tecido liso. E agora eu venho, encaixo aqui a fronha, estico bem, acerto direitinho para poder fazer a pintura. E por que que eu gosto de fazer isso? Olha só, eu estou pintando uma coisa de neném e às vezes eu demoro um pouco mais. Dependendo do tempo que eu for demorar, corro o risco dessa tinta que vai vazar por baixo agarra aqui na tábua. Essas coisinhas que você vê aqui é porque são tintas que passam no tecido que a gente pinta. Então, na hora de tirar, corre o risco de sair alguma coisa da tábua para o tecido que eu estou pintando. E para iniciar a pintura, eu vou fazer um fundo aqui ao redor do gato. Eu coloquei aqui na bandejinha um pouquinho de clareador, azul soft, amarelo pele e verde mar. E eu vou usar esse pincel 815-6. Pego um pouquinho do clareador, coloco a parte com um pouquinho do azul soft, vou misturando para essa tinta correr melhor aqui na hora de eu fazer o céu e vou vir fazendo, sombreando em volta do gato, na parte de cima da cabeça do gato, formando o céu. E eu vou passando a tinta com movimento circular e vou completando toda essa parte de cima aqui, onde vai formando o céu. E no finalzinho, assim, quando vai terminando a parte, tanto para a parte de cima quanto para as laterais, quando eu for dar o acabamento, eu pego só o clareador com o restinho da tinta que eu já tenho no pincel e vou deixando mais claro para ela ir sumindo, não ficar uma coisa muito chapada. E aí eu vou preenchendo o céu em volta do gato, de um lado e do outro. Eu fiz esse sombreado até no corpinho dele. Agora eu vou pegar um pouquinho do amarelo pele, misturar no clareador e vou vir encontrando com esse azul e fazendo um pouquinho mais para baixo para eu encontrar depois com a graminha que vai vir na parte de baixo do gatinho. Então olha só, eu vou subindo um pouquinho do amarelo pele aqui, vai dar um tom um pouco amarelado sem ficar aquela coisa muito forte. Agora eu vou pegar um pouquinho do clareador com a pontinha do verde, vou misturar e vou fazer a parte de baixo do gato, embaixo dele, do lado, formando a graminha que vai estar em volta dele. Nessa parte de baixo, olha, eu usei movimento circular
usei movimento também formando o matinho. E agora, o que está abaixo de tudo, formando o chão, eu já vou fazer um movimento na horizontal. Dê uma olhadinha aí como que ficou. Olha só, o céu, aí eu fui clareando e agora com o verde formou um fundo, né? Uma paisagem para esse gato. E agora vamos para a pintura do gato. Para a pintura do gatinho, eu peguei esse pincel aqui, que é o 433-8, e vou pegar um pouquinho do clareador, vou misturar com um pouquinho do amarelo pele e vou passar na cabecinha do gatinho toda. E eu só vou passar na cabeça dele toda, porque esse gato é um gato pequeno, é o gatinho da fronha. No caso do lençol, o gato sendo maior, eu vou fazer a orelha primeiro, passo essa mistura na orelha, termino a orelha, depois eu passo para o resto da cabecinha dele. Esse aqui, por ser pequeno, eu posso passar toda a mistura na cabecinha para depois eu vim dando acabamento. Mas eu não vou passar essa mistura nem na boca e nem no focinho, porque senão depois, na hora de fazer, eu vou ter que usar a cor mais escura, pode interferir na tonalidade que eu quero para essas partes. Eu estou observando que dá para eu passar essa mistura também no corpo de uma vez, porque a de cima ainda está úmida e eu vou poder passar embaixo para dar o acabamento nele todo. Se você estiver fazendo, você observa o tamanho e dependendo do tamanho, você faz por partes, tá bom? Com o pincel 433-4, eu vou pegar um pouquinho do papaya e vou pintar por dentro da orelhinha. Eu vou aproveitar essa tinta e já vou vir fazendo um sombreado aqui na bochechinha dele, de um lado, do outro, e vou ir disfarçando esse tom de papaya, passando por cima do focinho, e vou também fazer um pouquinho no peito dele, descendo um pouquinho entre as duas perninhas. Gente, é um pouquinho só de tinta, viu? É o mínimo. Eu coloquei na bandejinha um pouquinho de marrom e um pouquinho de sépia. E com o mesmo pincel, eu vou pegar um pouquinho do marrom, bem pouquinho, e vou vir, olha, passando com cuidado, tipo um contorno, em volta dessa parte que eu fiz, que eu coloquei o papaya. E vou vir sombreando para fora. Vou para um lado, venho do outro lado, faço a mesma coisa e vou sombreando para fora. E venho na outra orelhinha, faço a mesma coisa. Logo depois, eu vou vir fazendo, acompanhando o formato da cabeça do gatinho. Vou começar por cima, coloco aqui entre as duas orelhinhas, venho puxando para baixo, depois eu venho para uma lateral, vou jogando de lado, tomando sempre o cuidado de ir observando as pinceladas, sempre pincelando para o centro. Olha, eu acabei de passar e não tô gostando do jeito que ficou aqui. Então, eu quero misturar mais um pouquinho. Eu venho, misturei a tinta, o amarelo pele no clareador e venho espalhando para dar um sombreado a mais. Então, você vai observando. Se ficou muito carregado, você vai lá, faz a misturinha com a cor clara. Se precisa dele um pouquinho mais escuro, vai lá, pega um pouquinho da tinta mais escura. Agora eu vou descer pro corpinho dele. E olha, observa que eu vou dando pincelada toda jogadinha para dentro e vai ficar todo rabiscadinho. Esse gatinho é todo marcadinho. Então, solta sua mão para poder sair esses rabisquinhos. Não vai ficar alisando muito o gato, não. Onde eu encontro da perninha dele, olha, eu faço o sombreado para dentro, porque vai ficar um pouco mais escuro onde encontrou. Se o encontro ficar escuro demais, vai lá, pega um pouquinho da cor clara e mistura e espalha aqui nesse meio, para não ficar também escuro demais. Ele só vai ficar um pouco, vai ter que ter uma sombra do encontro das duas perninhas. E agora tem essa outra perninha do lado que está encostadinha, a perna de trás.
Eu também vou fazer o sombreado jogando agora para fora, para que dê a ideia de que essa perna está para trás. Agora é só vir dando as pinceladas de fora para dentro, fazendo, né, deixando a marquinha de rabisquinho para formar o outro lado da perna e a perninha de trás. Agora é a vez de fazer o rabinho. Eu já passei a misturinha do clareador com amarelo pele. Vou agora vir passando o marrom, como que contornando, e venho agora dando pincelada para baixo. Ele vai ficar o rabinho quase que todo listradinho, né? Porque a gente vem jogando, vai ficando rabiscadinho, né? Vai ficar meio listradinho. Eu vou agora usar o pincel 315-0 e vou vir com sépia fazendo o lado de fora do gato. E aí, olha só, eu vou pegar um pouquinho só de sépia e vou vir passando lá de fora da orelhinha, e logo depois eu vou pegar o mesmo pincel que eu estava pintando e vou sombrear para dentro. Não é para ficar certinho, não é um contorno certinho, ele tem que ficar rabiscadinho, é o pelinho do gato, tá? Deixa ele mais rabiscadinho. E aí eu venho seguindo, fazendo a mesma coisa na cabecinha dele. Agora, sabe esses rajadinhos que tem na cabeça e no corpo dele? Eu vou fazer tudo com esse pincel zero agora. Eu venho puxando e fazer aquelas manchinhas que tem. Pelo desenho, deu para você perceber que ele é todo rajadinho. Faço o outro lado da mesma forma. Desço agora para o corpinho dele também, reforçando igual eu fiz na cabecinha. Faço os detalhes da patinha e venho sombreando com a mão bem de leve para dar a ideia do pelinho do gatinho. E com o pincel zero eu venho fazendo os detalhes igual eu fiz na cabeça dele. Entre as pernas eu vou vir fazendo um contorno. Espalho só um pouquinho, sempre para dentro. Faço um pequeno sombreado por baixo da cabeça, separando a cabeça do corpinho. E venho dando um acabamento no restante do corpo dele. Agora que o corpinho está praticamente pronto, eu vou contornar as patinhas, fazendo as voltinhas com o pincel zero. Contorno o rabinho e venho fazendo os tracinhos, né, dos rajadinhos no rabo também. Gente, esse gatinho tem uma marquinha no queixo e eu não fiz. Agora eu estou percebendo que a tinta já está seca. Então eu vou misturar um pouquinho do clareador com o amarelo pele, vou passar aqui muito pouquinho, vou passar aqui no lugar desse queixinho, dar uma umedecida e vou fazer uma misturinha do sépia com marrom e vou passar com o pincel zero e depois eu vou vir sombreando com o pincel 4. Com um pouquinho do vermelho escarlate eu vou preencher a língua dele. E vou pôr um pouquinho do vermelho também no focinho. Com sépia, eu vou completar o restante da boca. Vou dar um pequeno tracinho puxando aqui para cima da língua e vou contornar em volta da boca. Aqui nessa parte de cima, eu venho contornando e deixo sair um pouquinho mais fora de um lado do outro e eu venho para o focinho. No focinho a gente faz o contorno, ele também, ele fica uma curva em cima, né? A gente puxa um pouquinho para um lado, um pouquinho para o outro, vou contornar para baixo emendando na boquinha e vou dar um pequeno sombreado embaixo desse focinho, encontrando com o vermelho que eu já coloquei.
Ainda com sépia, eu faço o olho do gatinho. Pincel em pé e venho e puxo. No início, ele é um pouquinho mais grosso e vai afinando para o final. Agora chegou a vez do bigodinho dele. Pincel em pé. Olha só, acerta o pincel, pega uma tinta fresquinha e vai com o pincel em pé, mão bem leve, que você consegue fazer esse bigode. E agora, umas pequenas pintinhas próximas ao bigode. Vou colocar uma pontinha de branco na língua dele e no focinho, mas eu vou dar uma espalhadinha com um pincel maior. Com um pouquinho do branco misturado com pele, eu vou dar um pouquinho de claridade aqui nas orelhas. E vou ver se quero colocar em mais algum lugar um pouquinho de claridade. É tudo muito pouquinho. Só para não ficar onde eu estiver achando que está muito escuro, eu dou um toquezinho com essa tinta. Eu coloquei um pouquinho de verde oliva aqui na bandeja e vou usar esse pincel leque para fazer um fundo de mato aqui, olha. Eu venho, abasteço o pincel, vou dando batidinhas para preencher bem a ponta das setas do pincel e venho agora fazendo o matinho. Olha só, eu coloco o pincel e venho puxando. Vou de leve, porque se eu apertar muito, pode ficar muito escuro. Então, eu venho puxando aqui, fazer os matinhos, faço uns mais curtinhos, uns mais longos, para depois eu vim só com mais uns tracinhos, completando os matinhos aqui. Ainda com o verde oliva e o pincel 433-8, eu vou puxar os outros matos mais grossinho. E depois eu venho fazendo um sombreado debaixo deles, ainda com o verde oliva, mas na horizontal. Dou um toquezinho de branco para realçar um pouquinho mais esse chãozinho aqui. Agora eu vou fazer umas florzinhas aqui. Eu vou pegar cores diferentes e vou vir dando batidinhas formando as florzinhas. Eu vou usar a tonalidade de azul, de rosa, de vermelho e vou fazer as florzinhas. Pego um pouquinho do branco com a outra cor mais escura e venho dando batidinhas. E aí sai as florzinhas. Jogo mais uns galinhos verdes junto com a flor e completo esse jardim. Eu vou fazer aqui umas borboletas. Olha como que eu faço. Eu pego um pouquinho da tinta branca, um pouquinho da tinta mais escura que eu tô usando pitaia. Dou uma pincelada e dou uma outra pincelada para fechar, fazer uma gotinha. Faço outra do lado. E as asinhas da borboleta já estão prontas. Vou fazer mais duas borboletinhas do outro lado. E agora, com uma pontinha de sépia, eu vou só encostar na pontinha dessas duas asinhas que eu fiz e formar o corpinho dela. Dou três batidinhas, formo o corpinho dela. Depois, com a mão bem leve, eu puxo duas anteninhas. E tá aí o gatinho todo lindo. Agora é só montar o joguinho para você ver como que vai ficar. Gente, ficou uma gracinha, não ficou? Coisa de bebê geralmente é assim, muito fofinho. E se você gosta de vídeos desse tipo, deixa aí embaixo nos comentários, eu quero saber. E você que está chegando hoje pela primeira vez no nosso canal, aproveita para se inscrever no nosso canal e ative o sininho para você sempre receber as notificações. Eu agradeço a sua companhia. E aguardo você para o nosso próximo vídeo. Um grande abraço e até lá!